GDF, dia a dia com você. Dia 21, o GDF vistoriou o canteiro de obras do programa Morar Bem Paranoá Parque, na área conhecida como Pinheiral. A primeira quadra será entregue até fevereiro do ano que vem e a obra completa estará pronta em 2 anos. Parar de pagar aluguel, ter um lugar seguro para os filhos, né? É uma conquista. Dia 22, o GDF entregou mais 1.000 bicicletas no programa Caminho da Escola, dessa vez no Itapuã. Só este ano já foram compradas quase 3.000 bicicletas e no ano que vem serão 12 mil. Bom, né, meninada? Pedia para mim, eu não tinha condição de dar e nem tinha condição de pagar passagem todos os dias para ele. Ele ia de pé. E agora já tem um transporte bom, né, para ele, né? Dia 23, o GDF acompanhou as obras do Balão do Periquito, que estão quase prontas. E a boa notícia é que o trânsito estará aberto aos motoristas parcialmente ainda este mês, o que vai facilitar muito o trânsito na região, né? Dia 24, o GDF começou uma obra muito importante na região dos condomínios na DF 150, no Balão Grande Colorado. O trânsito será interrompido todos os dias por 10 minutos de segunda a sexta, um pouco antes das 10 horas. Se puder, evite a região. O GDF pede desculpas pelo transtorno. Dia 25, o GDF renovou por mais 5 anos o contrato do Hospital da Criança, que em 2 anos já realizou 650 mil atendimentos. É, todo cuidado com as nossas crianças. Toda a equipe está direcionada a dar um tratamento melhor, de ponta, né? Tudo que tem de mais moderno a gente sabe que está aqui. E neste sábado, dia 26, o GDF entregou o Parque Areal em Águas Claras. Contando com esse, com o Parque Saburo Noyama em Taguatinga, inaugurado semana passada, já são 10 parques revitalizados por este governo dentro do programa Brasília Cidade Parque. E até o final de 2014, serão 30, sendo mais 5 ainda este ano, hein? A gente também desfruta desse bem grandioso que é a natureza e um investimento que foi feito para nós mesmos, para nos beneficiar. Semana cheia essa, hein? Isso é bom. GDF, prestando contas para você.